Nossa. Tá vendo? É uma O barata. bicho tá vivo. É uma barata. Cara, eu já comi tanta coisa ruim. Não vai ser uma barata que vai me matar. Não. Jamais. Deixa eu andar um pouco dentro da sua boca antes de você machucar. Não, só pra gente ver, cara. Tá tudo curioso. Nossa, que nojo. Você não fez isso. Nossa. Crente mesmo. E aí? Você não fazer careta, Júlio, é o pior. Que a mente dele vai começar a fazer muita coisa. Não lembra nada? Foi de boa? A fritinha seria melhor, né? Eu acho que sim, mas... Ó, Defumadinha. Não, você vai ficar com esse bafo de barata o dia inteiro hoje, mano.